Olá, abençoado, bora curiar como que é a Ilha do Guaraú, gente. Olha, aqui eu vou pegar a carona com a Cris e Jacaré, que é passeio de barco, ó. Olha que lindo, gente. Fica localizado aqui na praia do Guaraú, gente. O barquinho é aquele ali, ó, focando. Vou lá, vou mostrar pra você como que é. Se você estiver interessado, você vai entrar em contato aqui, ó, com a Cris e Jacaré, que é passeio de barco. Aqui tem um número para contato e tem o Instagram também, gente, ó. Tá vendo? Aí olhando aqui, ó, eu tô aguardando mais pessoas. Ali tá o mozão, aqui tá a Paula. Ela vai falar com vocês, explicar melhor, porque sobre isso eu não entendo, gente. É a primeira vez que eu tô indo lá, então ela vai explicar melhor pra você, caso você se interesse ou tenha vontade de conhecer. Vem aqui, ó, fica localizada aqui na praia do Guaraú, ó. Lá onde fica lá os quiosques, você vem tudo isso andando até aqui. Como que é o nome aqui atrás, pra eles identificar? Você que conhece melhor aqui, né? Aqui é o Guaraú, né? Praia do Guaraú. Toda essa extensão aqui faz parte da Jureia e Patins. Uhum. E, na verdade, o Guaraú é pequeno, né? E ela possui também, aqui atrás são mais 7 praias. Se você for fazer... 7 praias? São mais 7 praias. E a última é a Barra do Una. Então tem aqui a Guaraúzinho, tem aqui o Arcoador, depois Parnapoa, aí tem a Praia Brava, tem a Jureia. Cara, eu não sei quase todos os nomes, mas são 7 praias. Tem a Caramborê, tem bastante, então. E a última é a Barra do Una. Aí como que faz para contratar vocês ou andar de barco aqui, conhecer? Só contato nesses telefones, a gente também tem o Instagram. Ali, gente, ó. Nossa localização está bem no meio da praia do Guaraú, pertinho aqui dos Cebolitos, que é a referência que nós damos. É Cebolitos Pastéis. E pelas redes sociais, né, que a gente utiliza bastante. Gente, vai ficar tudo aqui, ó. O Instagram vai ficar aqui embaixo nos comentários e o número para contato tá passando aqui na tela. Aí vocês entrem em contato, tá bom? Que é o nosso marinheiro. É, o Jacaré que vai dirigir o barco. Gente, primeira vez que eu tô indo, então vamos curiar juntamente comigo, hein? Tô esperando mais pessoas para ir e eu vou colocar o colete porque eu não sou boba e eu não sei nada, certo? Mas eu sou um pouco medrosa. Mas você é corajoso ou corajosa, você vai vir, certo? Aqui dá pra tirar foto, gente, ó. Você pega ali o bonezinho, tira a foto, deixa eu mostrar aqui, ó. Aí tem a Praia do Arpoador e a Ilha do Guaraú, certo? Eu vou na Ilha do Guaraú, talvez eu passe lá na Praia do Arpoador também. Aí você pode conhecer essa ou as duas de uma vez. Aí o preço é diferente, mas aí você entra em contato, que é nesse número que tá aparecendo na tela, ó. E pronto. Aí você vai ficar lá e vai matar sua curiosidade juntamente comigo, que é a primeira vez que eu estou indo lá. Então continue aí. E antes, não se esqueça de deixar aquele like, se inscrever no canal, compartilhar. E bora lá curiar. Ó, pessoal, agora vamos lá pro barco fazer o passeio. Vou mostrar pra você, pra depois você vir aqui curiar também, gravar. Aí você já sabe que tem que entrar em contato no Instagram ou no WhatsApp. Ó o barco, ai meu Deus, amor. Tem colete, ó. Ó, pessoal, já coloquei meu colete, ó, mozão. Mozão aqui. Logo, logo vamos sair. Ai, que legal. Ó, vamos ali, gente. Calma que já vamos chegar lá. Daqui a pouco já vai.
Se acostumando. É. Yes. Gente, se segura, coloque seu colete. Estamos prestes a navegar. Pensa num lugar lindo. Eita bexiga, você não vai se arrepender. Aqui eu sacolhei um pouquinho. O mozão já tá segurando. Eita, segura. Nem saiu e já tá segurando. É. Gente, é a primeira vez. Eu espero vocês aqui, hein? Pessoal, chegamos aqui na Ilha do Guaraú. Lembrando, se você tem vontade de vir, não perca essa oportunidade. Olha que coisa mais linda. Gente do céu. Olha essa água. Não precisa nem de efeito. Aqui, gente, ó, o cartão postal aqui, ó, de Peruíbe, que ficam falando. Estou aqui, espero vocês aqui também. Olha isso, que coisa mais linda. Lembrando que ainda não pode subir nas pedras ainda, tá bom? É aqui que o pessoal toma banho? É. Ó, gente, que coisa mais linda. Ai, aí a coragem de entrar. Olha, gente. Aqui é a Ilha do Guaraú.
Deu 10 minutos de lá aqui. Caramba. É. Ó, pessoal, chegamos aqui a tal Ilha do Guaraú. É raso? Entra aí você. Olha, gente, que imagem mais linda. Lembrando, quem quiser conhecer aqui, só entrar em contato com o número que tá aparecendo aqui embaixo e no Instagram. Tá tudo aqui bonitinho. Vai lá, mozão. Eu não vou, não. Eu tenho que trabalhar, gente. Daqui a pouco eu trabalhar, não posso nem me molhar. Eu vim aqui só mostrar pra você essa belezura. Eu sei que você tá com vontade de vir conhecer. Juntamente comigo, você tá aqui, ó. Porém, eu espero você lá. No Crise Jacaré fica localizado lá no meio da praia. Eu já mostrei bonitinho pra você. Entendeu? Entre em contato. Não pergunte nada pra mim. Contato tá aqui, Instagram também, ó. Aí aqui, gente, é a Ilha do Guaraú, ó. Foi rapidinho o passeio. Vai lá, mozão. Mozão vai entrar. Aqui, gente, ainda pode estar tomando banho. Só não pode estar subindo nas pedras e tal. Que tá proibido, tá? Não sei até quando. Vai lá, o mozão vai descer. É tudo raso aqui? Nada. Vou ficar só aqui. Ih, gente, eu não sei nadar, não. E nem vou descer. Ó, mozão. Ali é o jacaré, o que faz o passeio de barco. Lembrando que aqui tem colete, pra você que também morre de medo como eu, que eu tô com colete agora. Ó, olha a cor dessa água, gente. Ai, meu Deus, coisa mais linda. Olha os passarinhos voando. É, aproveita aí, amor. Podemos também marcar outra vez de vir aqui. Hoje estou só a passeio, divulgando para você que queria conhecer, estou aqui. Lembrando que valores, outras coisas, somente no contato, tá? Que tá aparecendo aí na tela. Aí você fica aqui por mais ou menos 20 minutos nesse local, como aqui tá proibido circulação nas pedras e tal. Depois pode ir pra Praia do Arpoador. Claro. Aí talvez o valor seja diferente. Mas não é caro, gente. Vale a pena. Uma vez na vida. Só se vive uma vez. Então, tem que aproveitar. Aquele ali disse que tava morrendo de medo. Olha ali onde já tá. Ah, gente, também tem os outros barcos que faz passeio também, ó. Ó. Aqueles. Aí você vem assim de barco e vem aproveitar. É, tá gostoso aí? Tá quentinho. Aí, gente, quem gosta de aproveitar até aí, essa opção. Ilha do Guaraú. Lembrando, ó, sai lá da praia, anda aí mais ou menos 3 quilômetros e chega aqui. Aí fica alguns minutinhos, aproveita, depois tem a outra parte lá. Se você fechou o pacote, claro. Tem só para visitação aqui na Ilha do Guaraú e também tem a parte lá do Arpoador. Entendeu? Então, aqui, ó. Olha quem tá aqui te esperando. E olha, ele vem da vista. Linda. Gente, fala se não é gostoso aqui, ó. Gostoso e lindo. Entra também, Wilson. Eu não vou entrar não, gente. Eu sei que vocês vão falar, nossa, veio até aí pra não entrar,
porque eu vou trabalhar. Não trouxe nem roupa. Vou pular no barco. Olha que coisa mais linda. Tá balançando pra lá e pra cá. Olha os barcos pra lá no fundo ainda. Ó, jet ski. Ilha do Guaraú, gente. Entre em contato aí no WhatsApp ou no Instagram. Ó que perfeição isso. Eu tô agarrada aqui no barco. Olha no fundo pra lá, ainda tem barco mais lá. É, gente. Ó, tem barco pra lá. Água doce, cara. Água do mar é doce. Jacaré da água salgada é mais brabo. Jacaré. Ei, Bibão. O cara tá precisando de mergulhador ali, ó. Na cabo do L. Isso mesmo. Pula na água aí, faz igual ele, né? Aí dá pé? Não dá pé, mas você tá de colete, pode ser. Tá boiando, tá boiando. Fundo ali já afunda de uma vez ali. Só eu que não entro. Que Entra? eu não. Vazio. Quero não. Tem que trabalhar, gente. Vai. E aí, vida, o que você achou? Vale a pena vir Nossa, conhecer? Vale muito a pena. A Muito pena vale a bonito. galinha inteira. Muito bonito. Quiser conhecer, E já água sabe a quentinha. dica. Eu tô tremendo. A água tá no clima, só faltou você aqui, rapaz. Olha que imagem mais linda aqui, Ilha do Guaraú. Vamos fazer um 360 aqui, é porque aqui fica balançando. Ó. Dá pra escutar até os passarinhos cantando. Tem que fazer vários vídeos com isso. Pra gravar novela aqui, sério. É, gente, dá pra gravar aqui, ó. Perdidos na ilha. Largados e pelados. Aqui já não dá pra onde eles estão. É. Porque eles sabem nadar. Ah, viu, gente? Aí vocês veem, entendeu como que é o baratinato? Tu vem. Desce aqui, nada aqui uns 20 minutinhos. Aí depois, se você for caso ir lá pra ilha, lá pro Arpoador, lá, Seu pai do Rogério, não é? ó. Aí mesmo quando eu te vejo. E vem. Pião. Gente, o que você achou daqui? Eu achei maravilhoso. Lindo. É lindo demais. Cadê o prédio redondo daqui? Daqui não dá pra ver o prédio redondo, gente, daqui, ó. Lembrando que eu estou no barco, nem saí, nem virei sair. Se você gosta de nadar, curtir com a família, tá no lugar certo. Sabe nadar. Se não sabe, fica ali no rasinho, entendeu? Aqui é o barco bonitinho. Segurança. Temos colete. Tem até um, como que fala, amor? Instrutor lá na... Instrutor, É, que fica lá. Caso Guia, você... né? Guia Um guia turístico, isso. Saber os lugares. Vamos ver. Não posso me esquecer que Vanessa tem que Vale a trabalhar. Iu. Tchau, Feliz Natal. Olá, gente. Tem que fazer um 360 aqui. Vem aqui, ó. Pode ir. Tranquilo, só você conseguir equilibrar o... Abençoado passeio foi esse, espero que você gostou. E também, gente, contrate, venha passear, traga a família, você não vai se arrepender. Já quer passear, então contrate aí o Jacaré, Crazy Jacaré. Tem pelo Instagram e pelo WhatsApp, que você já deve ter salvado o número. Mas não se esqueça também que tem a parte 2 desse vídeo, conhecendo a Praia do Arpoador. Então, já ative as notificações, se inscreva no canal, deixa aquele super like. E muitíssimo obrigado, que Deus te abençoe. Até o próximo vídeo. E essa aqui é a tal Ilha do Guaraú, localizada em Peruíbe, no litoral sul. Um beijão.